Por quê? Outra coisa importante da gente relatar aqui. Ninguém que nasceu depois da queda é mais semelhança de Deus aí? Hã? Não? Vamos para a Bíblia. O homem, ele não é mais... Não. O homem, então só Adão foi a imagem e semelhança de Deus. Então quando Deus disse, façamos o homem... Façamos Adão. Mas homem, tá... homem, Adão. Façamos o homem. A palavra Adão tem dois significados no hebraico. Adão, humanidade, e Adão, o homem. Então, quando Deus fala ali, então façamos o homem conforme a nossa imagem e semelhança, não está se referindo aos homens, está não. falando só de Adão. Sim. Tem que provar, né? Ah, é preciso, então, né? Então dá. Gênesis capítulo 5. Quando criou Deus os seres humanos, Deus fez parecido com ele. Deus criou homem e mulher, os abençoou, lhes deu o nome de humanidade. Com a idade de 130 anos, Adão foi pai de um filho que era parecido com ele e pôs ele o nome de Sete. Outra tradução, que essa aqui é a NVI. É, quer ver? Almeida Revista Atualizada. Viveu Adão 120 anos e gerou um filho. A sua semelhança conforme a sua imagem. Quem nasce depois de Adão é imagem e semelhança de Adão. Porque a imagem e semelhança de Deus é caída? Não. A imagem e semelhança de Deus é gerada em pecado? Não. Formada em iniquidade? Não. Então pronto. Mas essa fala de Deus, façamos o homem conforme a imagem e semelhança, não é num sentido simbólico, figurado? Não, você precisa pegar a palavra... O homem nasceu com algumas qualidades divinas. Sim. Existe até uma mensagem... Semelhança. Sobre o DNA divino, né? E a palavra semelhança quer dizer funcionar como Deus funciona. Olha aí. O homem era semelhante a Deus. O homem era igual a Deus na essência, mas não era igual a Deus na autoridade. Ele funcionava como Deus funciona. Tão funcionava tanto que a Bíblia diz que o nome que Deus deu aos animais não mudou até hoje. Cachorro não tem cara de cachorro? Sim. O que Adão, né, deu. A Bíblia diz que Deus trouxe todos os animais. Adão disse: o nome que você der é o nome que vai ficar. E então ele tinha uma mente legal, porque cachorro tem cara de cachorro, né? E gato não tem cara de gato? E o pássaro preto é preto. Pássaro preto. Eles não vão pular esse negócio de pássaro preto, coisa preta, que tá dando muito problema esse negócio. Coisa preta. Então você entendeu? Quando Adão... Coisa preta, quando preta. Quando Adão peca, ele perde. Ele não perde o céu, porque ele nunca foi pro céu. Ele foi feito pra terra. Sim. Como nós não fomos feitos pro céu. Nós somos feitos para a terra. A intenção de Deus não é que ninguém more no céu. Ah, não é? Não, é só ler Mateus 6. Então, esse negócio de céu não existe? Existe, claro que existe. Vamos ler Mateus 6. Pai nosso que está? No céu. Santificado seja o teu? Nome. Venha, nos leva para o teu? Venha a nós o teu reino. Ué, não é? Leva para o reino? Não. É o quê? Venha a nós. Venha a nós o teu reino. Isso. A ideia de Deus sempre fazer o quê? Trazer o reino dele para a terra. Mas aí continua, seja feita a tua vontade. Assim? Assim na terra como nos céus. Então, isso que ele queria. Ele, ó, Pai nosso que estás no céu, sejam trazidas ofertas e santificadas ao teu nome. Que a sua vontade seja feita no céu, assim como é na terra. O pão nosso, que não podemos colher no sábado, dá-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixe cair em tentação. Então, presta atenção. Nós queremos que seja feita na terra o que é feito no céu. Então, a ideia central de Deus é que a terra fosse uma colônia do céu. Quando Adão pecou, o que Adão fez? Adão desvencilhou. Adão declarou independência do céu. Quando ele declara independência do céu, o que acontece? Primeira coisa, ele não ouve mais a voz de Deus. Aquela conversa dos pregadores, amigos, fantásticos pregadores, que Deus descia, sentava, e aí Adão, como é que foi seu dia? Não existe, aquilo lá é o Carlos Alberto da Praça é Nossa, que fica sentadinho, conversando. Deus nunca desceu no jardim para conversar, Deus nunca passeou no jardim. Mas na direção do dia Deus não ia para conversar com Adão? Você leu na Bíblia que Deus descia para conversar com Adão? Não havia um relacionamento entre Deus e o homem? Sempre houve. E o que que Deus ia fazer no jardim? Vamos entender. O que que a Bíblia diz sobre o homem que viu a Deus? Quem viu a Deus? Isaías? Não. Eu vi Quem ao Senhor. Viu Deus? Eu vi ao Senhor. Ninguém jamais viu o Senhor. Nem Isaías? Eu vi Nem ao Isaías. Senhor. E aquela expressão dele lá, eu vi ao Senhor. Ele viu a glória do Senhor. Ninguém jamais viu a Deus. O que que Deus falou para Moisés? O dia que você me vê... Morre. Ninguém jamais me viu. Ah, então Deus, Adão não viu Deus? Não. E como que Deus falava com Adão? O espírito de Adão estava conectado ao espírito de Deus. Quando Adão pecou, desconectou. Deus falava no espírito dele. Quando ele peca, desconecta.
É por isso que aí a voz do Senhor passeou no jardim e Deus falou com Adão de forma audível, porque ele tinha desconectado. Então não foi Deus que passeou, é só ler o texto. E ouvindo a voz do Senhor que passeava no jardim, teve medo. Do que ele teve medo? Da voz do Senhor. Ele disse, ouvi a tua voz e tive medo. Estava nu e me escondi, porque ele nunca tinha ouvido a voz de Deus de forma audível. Deus falava no espírito dele. Deus não fala com a sua carne. Deus não fala com a sua alma. Deus fala com o seu espírito. O que diz a Bíblia? Que o espírito de Deus testifica... Em nosso espírito. Ou com a nossa carne? Não, com o nosso espírito. Ou com a nossa alma? Com o espírito. Com o nosso espírito, que somos filhos de Deus.